Você já acordou no meio da noite com um barulho estranho vindo do banheiro? Isso aconteceu comigo. 3 da manhã, silêncio total. De repente, clac, clac, clac. Era como se alguém estivesse mexendo na descarga. Mas eu moro sozinho. No começo, tentei ignorar. Pensei, deve ser minha imaginação. Mas toda noite, o mesmo barulho. Um dia não aguentei mais. Peguei um chinelo, porque, obviamente, um chinelo ia me proteger de um fantasma. E fui até a porta do banheiro. Meu coração batia forte. Respirei fundo e abri a porta de uma vez. E lá estava ele, meu gato, em pé na privada, tentando dar descarga com a pata. Me encarou como se eu fosse o invasor, como se dissesse: "E aí, dá licença? Estou ocupado." E foi assim que descobri que meu gato, além de assombrar meu sono, provavelmente tem uma segunda vida como encanador.